Alegria de Pet aqui na Pet Experience. Mas quem sabe no nosso trabalho sabe que a gente apoia a arte e a cultura, né? Grilo, tudo bem? Tudo bem, muito prazer. Unindo pet e arte também, hein, Grilo? A gente apoia também aí. Parabéns pela obra, hein? Obrigado, cara, obrigado. Eu faço com muito amor, adoro. Amo fazer o que eu faço. É? Tá muito tempo envolvido com a parte de arte aí, como que tá? Sim, arte eu já pinto há mais ou menos uns 10 anos, cara. 10 anos. E já de uns 3 anos pra cá eu venho me dedicando aos pets, à pintura pet. Mas eu pinto desde pet até um Ayrton Senna ou até a própria Ana Hickman. Que legal. Não, então a gente tá aqui no meio aqui da obra aqui da Ana Hickman, né? E seu pet, né? Também. Surpresa, vai estragar a surpresa que ela não viu ainda, mas tudo bem. Não, mas em breve vai estar à disposição dela a obra, né? E a gente já mostrou aí, a gente deu uma filmadinha aí nas outras obras do Grilo, né? Aproveitando, passa o contato aí pra quem quiser te procurar, Grilo. Fala aí. Maravilha. Então, minha rede social hoje no Instagram é @griloarte. Meu WhatsApp é 11 São Paulo 945731629. Certo. Trabalho sob encomenda, manda uma foto e a gente reproduz uma obra linda do seu pet ou de quem você ama. Tá vendo? E linda mesmo, hein? Sim. É isso aí, Grilo. Parabéns pelo trabalho, com certeza, né? Boa feira, Experience, né? Pet Experience aqui trazendo muita coisa legal, muita coisa boa e até arte e cultura pra vocês aqui na TV Channel, hein? É isso daí, ó. Venha pra Pet Experience. 2019 estamos, mas todo ano haverá essa feira. Com certeza. Vem pra cá. Vem.